Gente, esse é o Totó. O cachorro Totó, ele... Essa aqui é dele que ele acabou de sair pra rua. O cachorro aqui é fujão, acabou de sair, aliás, acabou de chegar da rua. Ele tinha saído pra rua, acabou de chegar da rua. O Foguinho chegou com morrendo de sede, ó. Não dá mais trabalho pra pôr ele pra dentro. Aí eu pedi sabedoria pra Deus, Deus me deu sabedoria, mostrei a ração para ele e ele, graças a Deus, eu consegui colocar ele pra dentro. Olha como que ele tá cansado, que ele correu muito na rua, como que ele tá cansado, ó. Eu crio ele desde quando ele era filhote.